Excelente! Agora você errou! Excelente! Take it away! Por aqui! Agora! Por aqui! Excelente! Você é lindo! Você errou! Ah, não! Você... Excelente! Agora! Por aqui! Atrás de você! Excelente! Pronto! Ali! Atrás que tal isso? Decidido. Segundo round. Lutem. Excelente. Agora! Você! Pronto, primária! Pronto! Dessa vez! Pode chegar através de qualquer Excelente! Você é tão teimoso! Tem que dar isso! Pronto! Excelente! O vitorioso foi decidido. Último round. Lutem. Vou acabar com você usando isso. Não importa que tipo de ninja você seja, você não pode escapar do meu Byakugan. 8 trigramas, 64 golpes! O vitorioso foi decidido. Os Hyuga são os mais fortes da Aldeia da Folha.
Thank you.